Sendo piloto de Fórmula 1, ó. Olha lá, sapatilha cromada, nomezinho aqui, ó. Que mais? Qual... Esse é aquele cara que fica na autódromo, não. Aldemar Piguet, Aldemar Piguet. Mostra tudo, mostra tudo, mostra tudo. E o bonézão, que ele pegou. Tudo. A Ferrari botou a patrocinadora, ó. Olha lá. O bonecão do povo. Vai deixar tudo no porta-malas do carro pra mostrar o carro. Não é que ele engana. Oakley, Oakley, a camisa da Oakley. Olha lá, macacão, macacão, Oakley. Pra ele que faz cravado pra ver a carinha. Vai fazer cravado, vai. Bota uma vez em segundo, cara.